Como vocês viram no início do vídeo aí, né? O Series S, aqui vai ser o lugar dele, né? Mas por enquanto, também vocês viram pegando o monitor, né, do meu PC que tava lá perto do PS5, colocando aqui. Porque por enquanto eu vou usar esse monitor aqui, né, que eu tenho, acho que é de 21 polegadas ou 23, alguma coisa assim. Eu não sei a numeração, não sei se tá aqui, deixa eu ver. Vou falar para vocês. É um monitor, acho que de 21 ou 23. Entendeu? Eu já fiz um teste, tá, família, usando o cabo e deu certo. Olha aqui, ó. Não vai ser minha primeira vez estar fazendo esse aqui no Series S. Eu fiz, né, testando aqui em off, né, mas eu tô com um adaptador aqui, ó. Que esse adaptador aqui que é possível você pegar qualquer tipo de monitor e colocar aí no console. Entendeu? Então vamos já fazendo isso aqui, porque é bom que já vou conversando com vocês. É que, ah, filho, por que você não coloca uma TV dessa aí do PS4 no Series S? Pô, família, rapaz, as TV é do PS4, cara. Os PS4 aqui é o dono da casa. Fala assim. Entendeu? Não precisa, acho que nem falar mais, né? Porque cada um aqui tem seu quadrado, né, velho? Então o PS4, essas TV é deles. Pro Series S vai ser um monitor, mas já tô plantando aqui a raiz, né? No caso aqui nesse Series S. Porque é assim, mano. É assim, Series S. Vou falar com ela. Diretamente para ele. Series S, é o seguinte. Como você chegou agora aqui, você não vai tomar nenhuma TV daquela ali por enquanto, não. A única coisa que vai acontecer é que você vai pegar aquela TV, o monitor do PS5. Mas só que por enquanto vai ter que esperar aí, né? Porque vai chegar esse dia. Então, relaxa aí. Que chegando o monitor pro PS5, 165 Hz, o 75 Hz vai pro Series S. Aquele lá que eu tô usando, o monitor que eu tô usando lá no Play 5 lá, tá ligado? Aquele monitor que eu tô usando no Play 5 vai vir pro Series S, né? Mas tô juntando aí para mim apanhar o monitor 165. Como eu não chegou o dia ainda, né? O dia pegar lá e comprar, né? Porque tudo é na calma, no tempo de Deus. Né? Então vou na calma, vou agir na calma, nada por impulso, né? Mas isso aqui eu tenho que fazer, porque eu uso PC ali em live, pai e tal, né? Claro que não vai ficar para sempre isso aqui, tá, família? Isso aqui é teste, como eu falei, vai chegar outro monitor em breve, né? Porque tem pessoas que já chegam assim, ah, vai ficar isso com esse monitor aí? Não, isso aqui é só um teste, né? Fazer, assinar alguns joguinhos, assinar o Game Pass, entendeu? Então é pra fazer teste. Deixa eu até me ajeitar aqui. Mas esse aqui vai ser o canto dele. Claro que não vai ser essa mesinha aqui também, não. Que eu vou melhorar isso aqui. Eu vou melhorar bastante. Vocês vão ver, mano. Então, quem tá chegando no canal agora e tá vendo esse vídeo pela primeira vez, quer ver o progresso desse espaço aqui do Series S, mano, inscreva-se no canal. Porque também, 100 mil inscritos, vão sortear um Series S aqui no canal. Entendeu? Então você que tá vendo esse vídeo, né, acompanhando aí esse progresso aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar o. Vou usar as caixinhas também de som. Muito obrigado, Deus. Muito obrigado por esse momento. E também tem que usar as caixinhas, tá, família? Porque como o monitor não tem saída de áudio, você tem que usar a caixinha. Eu tô achando muito massa a experiência de usar monitor, família. De usar as caixinhas, porque caracos, mano. Além de trazer uma qualidade massa o monitor, você pode, tipo assim, colocar umas caixinhas personalizadas, tipo, dar um design bem da hora. Tá ligado? Pro setup, pro espaço, pro cliente jogar. Porta USB atrás. Igual esse monitor aqui, eu não sei quantos hertz ele é. Eu acho que, se não me engano, é 60 para baixo. Porque ele é um de 21 AOC. Se alguém tá por dentro dessa marca aqui de monitor AOC, acho que é 21 polegada, mano. Depois eu dou um zoomzinho aí. Deixa eu ver que eu tô meio. Ah, tem que ligar a fonte do. Ah, e também, família, eu vou aumentar a conexão aqui de internet. Eu vou usar o switch aqui, ó. Pô, já ligou. Deixa eu pegar outra coisa aqui, peraí. Agora vamos ligar ele, tá? Tenho que agradecer sempre o Elon Musk, velho, pela essa conquista. E, cara, eu tô com uma ideia muito boa pro espaço do Series S, família. Eu tô pensando em o quê? Colocar uma imagem aqui do Demon Souls aqui, ó, nessa parte aqui. Tá ligado? Porque o Demon Souls também foi um jogo que, pô, fez eu conquistar o Series S aí no canal, mano. Deixa eu ligar ele agora. Ó, liguei, boa, nice. Tudo certo. Eu gosto de dar uma conferida sempre. E, família, vocês estão vendo aí, mano, que dá tipo um degrau subindo? Porque, igual eu falei nas lives, né, nos vídeos, porque tem que ser em degrau, cara. Tudo conquistando em degrau. Igual eu tô me preparando para os monitores futuramente. Olha aí, ó, já ligou, boa. Caracos, mano. Esse tamanho aqui, tipo assim. Para mim usar, se fosse em casa, assim, dentro do quarto, me usar mesmo em off, sem pá, fazer conteúdo, eu usaria esse monitor aqui de boa pra me jogar, sério. Acho que é de 21 ou 23, não sei.
Mas claro que eu vou aumentar isso aqui, colocar um de 27 polegadas, 75 Hz, que estou usando PS5, igual eu falei, e vou comprar os 165 para o PS5. Agora, fazer o seguinte, deixa eu ver aqui, acho que vou ligar a conexão, né? Tem um joguinho que eu baixei aqui, o de carro, Spout Legends. Vou dar um chegar perto pra vocês aí aqui. Olha, ó. Baixei esse joguinho de carro aqui, ó. Eu tô perdido aqui, peraí. É bom, será? Aí, família. Aí, foi, será? Ah, é porque o Wi-Fi vai. É bom que aqui o Wi-Fi pega, né, mano? E também, família, eu tô pensando em, olha aí, que massa. Agora, família, eu vou ligar todas as TVs, sério. Porque esse momento aqui é um momento que, tipo assim, cê é louco, mano. Momento muito foda, mano. Ó. Aê, caracoles. Na moral, família, obrigado, Deus. Mano, quando liga, dá uma energia tão boa, cara. Sério, mano, que top, velho. Na moral, família, que top, velho. Não é porque, tipo assim, não é meu não, tá ligado? Mas, cara, é muito top, mano. Sério. Quando você quer uma coisa e vai em busca, mano, tem sensação melhor de conquistar, mano. Agora, vamos fazer o seguinte, eu vou ligar todas as máquinas, né? Porque a chegada, hein? Prazer, Series S, bem-vindo ao seu espaço. Aí, PS4, vamos dar umas boas-vindas para o Series S. Eu acho que a única coisa que eu não vou conseguir ligar aqui, porque eu tô sem um T, que eu tô usando o T daqui. Ali. Eu vou ter que fazer uma parada aqui pra mim conseguir ligar esse aqui. Mas eu vou ligar aqui logo. Aí, família, tudo ligado? Mano, graças a Deus, obrigado, Deus, te amo, Jesus, obrigado vocês, inscrito família, sério, amo vocês de coração, porque, tipo assim, mano, vocês me dão muita motivação, tá ligado, pra conquistar, entendeu? Se não fosse vocês, mano, eu acho que, tipo assim, eu teria o que eu tenho, mas claro que demorasse bem mais tempo. Negócio, se eles eu conquistei, tipo assim, foi o console mais rápido que eu conquistei, né, desde quando comecei a série no canal, juntando dinheiro para comprar algum videogame, alguma coisa, né, e teve o PS5 lá, a conquista épica, né, neurótica do canal. E, mano, agora, família, é focar, né? Lançar um monitor. Meu foco é esse, tô trabalhando para isso, né? E logo, logo chega o monitor, fé em Deus, pro PS5, né? Que o PS5 tá aqui, ó. Chega o monitorzão pro PS5, tá ligado? Aí sim, mano. Aí sim. É que eu vou ter que ligar a conexão ali, porque eu tô usando ali. Deixa eu tirar, porque tá usando a internet, no PC. Vou aumentar também o switch, agora. Deixa eu ver cadê o switch. Switch tá onde? Eu vou colocar switch pra aumentar, porque eu aumento. No roteador é quatro portas. Eu tô com 5, 6. PC eu uso também. O PC ali, ó. O PC eu uso. E agora o Series S chegou aí, mano. Vou usar cabeado pra, né, aguentar. E eu vou testar, né, no monitor, família. Quando for fazer live, eu pego esse monitor aqui, coloco lá, faço minha live, depois tiro e coloco ali. Vou ter que fazer esse trabalho com esse monitor aqui, tá? Então. E também, eu não sei se vou deixar disponível pro cliente usar, mas se o cliente quiser usar. Tipo assim, ah, filho, deixa eu usar ali um tempinho o Series S, pai e tal. Mano, se quiser usar, tá aí, man. Só que por enquanto, eu vou usar esse monitor aí até a chegada do outro, fechou? Porque é tudo questão de tempo, né? Não é à toa que tá em degrau aí, tá vendo? Ó, o degrau aí, ó. Tá vendo que as TV tá em degrau? Porque é assim, família. Começa ali, pá, vai subindo, vai subindo, vai subindo. Ali, ó, pum. Fé. PS5, monstrão lá, ó. Entendeu? Porque é assim, mano. Aos poucos nós chega lá, mano, e daqui a pouco abrir a loja, acabar o jogo do Flamengo. Já tem uns clientes querendo jogar aí, mano. Já vi cliente com força querendo jogar aí hoje. Então, é isso, mano. Mas é isso, família. Acho que eu vou, né? O que que vocês achou? Comenta aí. Eu gostei, sério. De 0 a 10 eu dou 7. 7 porque foi em 7 lives que eu conquistei o Series S. Né? Então, pela mudança que 7, vou tirar 10 quando tiver com o monitorzão do PS5 aqui. É que a missão foi concluída, tá ligado? Aí sim, pum, 10ão. Mas por enquanto, 7. Tem que melhorar bastante. E o som tá saindo nas caixinhas de som, tá? Pra colocar o som pra sair na caixinha de som, pode vir cano direto no adaptador. Não precisa colocar no controle. Eu acho que não, deixa eu ver. Mas eu tenho um cabinho extensor ali, mas acho que é isso mesmo. Tá saindo, acho que dá pra ouvir. Tá saindo. Tá saindo nas caixinhas, mas tá bem baixinho. Tem como mexer aqui na configuração, mas não vou fazer isso agora. Mas eu coloco assim, tá ligado? Nas caixinhas, pá. Tá saindo, ó. De boa, nice. Warzonezinho aí. Nice, família. Top, mano. Esse monitorzinho aqui, mano, eu acho que não sei não, hein. Vai dar pra fazer uns testes em filé aqui nele, mano. Mas é isso, família. Vou prolongar mais não. Comenta se vocês achou. Eu gostei demais, velho. 7.
Vou tirar 10 que não colocar um monitorzão de 27. Aí eu vou tirar 10, mano. Mas é isso, mano. Comenta o que vocês achou. Deixa o like, se inscreve aí, mano, no canal pra dar aquela ajudada. Porque tá ligado que o pai tá on aí, beleza? Então é isso aí, se você gostou do vídeo, deixa o like. Nossa, família, deixa o like, ó. Nossa, agora doeu o coração, tá? Quando eu falei, deixa o like, você viu que eu até parei aí. Caracoles. É, mas é isso, família. É isso. Deixa o like. Se não é inscrito, se inscreve. E até o próximo vídeo. Falou, fui, é nóis.